aqui é uma caixinha de fósforos que eu transformei numa caixinha de luz. Nossa Senhora da Luz, já vai com a vela acesa. Você não precisa nem gastar energia. Isso aqui é um confessionário portátil, não precisa mais na igreja se confessar. Tem para pequenos pecados e esse é para pecados capitais. Esse é para pecados municipais. Faço um ratinho de biblioteca. Sabe por que ele está fazendo leitura rápida? Porque o livro é de queijo. Moral da história. Com criança é igualzinho. Você tem que ver o que ela gosta para daí fazer ela se apaixonar pelo livro. E essa aqui é a escadinha para chegar na sabedoria. Se você não tiver um sonho no meio da sua caminhada, sua vida vai dar em nada. Se você não pedir nada para a vida, o que a vida vai dar para vocês? Nada! Então a gente tem que pedir alguma coisa para a vida. Ou vocês vão esperar ter um cabelo desse aqui para daí decidir. Esse cabelo aqui é Foz do Iguaçu. No verão. Torre Gêmea, você já ouviu falar das Torre Gêmea? 9h26, primeiro aviãozinho. Pô, aperta o botãozinho, a pessoa aperta o botãozinho e ela desce. Aí não foi isso que aconteceu, né? Daí o Piazinho falou assim, e se as duas viessem ao mesmo tempo? Eu disse, seja flexível, olha quanto toim, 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 toim. Sítio do Pica-Pau Amarelo. Zona de Salvador Dalí, sabe Dalí da onde? Dalí do Pilarzinho. Leminski, era uma vez o sol nascente, me fecha os olhos até eu virar japonês. Pan 2007, as Olimpíadas.